vídeo de hoje eu vou ensinar a colocar um adesivo marmorizado na unha branca. Fiz ele com preto com branco, que é este que eu vou mostrar aqui, preto com branco. Aí pintei as unhas de branco. Na unha que você for colocar o adesivo, nem precisa colocar duas mãos de branco, porque ele já é feito com esmalte. Aí espere dar uma secadinha. No meu caso aqui ele já secou bastante, então eu vou colocar uma base. Aí vou aplicar o adesivo. Agora vamos colocar o adesivo. Muito fácil, é só levantar a beiradinha, pegar com a pinça e aplicar ele na unha, na posição de sua preferência. Muito cuidado, né, para não sair fora. Fazer essas coisas tem que ser com calma. Então, o trabalho tem que ser. Aí só dá uma pressãozinha aqui nos cantos. Encaixar direitinho no cantinho da cutícula. Dá uma pressionada para aderir bem na unha. Vai ficar lindo e feito. E aqui na ponta você dá uma pressionada para baixo. O próprio adesivo ele derrete. Agora ele vai quebrando sozinho. Saindo sozinho. Tem gente que usa uma lixa para passar aqui na unha. Agora a gente vai passar a base para dar acabamento e tirar o excesso um pouco. Eu particularmente gosto de passar bastante base para ficar bem lisinho, porque daí a base derrete, a base do adesivo. Depois com pincel, com palito, você vem aí para as bordas, tirando o excesso que sobrou. E está pronto o adesivo. Agora é só limpar o excesso do esmalte em volta. Está perfeito, minhas unhas. Com a paleta do esmalte no contorno das unhas. Tirar com um pouco de cuidado, porque ele ainda está meio úmido. É esse o resultado da minha unha marmorizada com preto. Fica uma
vídeo, meninos, dê um joinha, se inscreva no meu canal. Até o próximo vídeo com mais opções de cores de olho.